Oi, Ronaldo. Tudo bem com você? Manil, vamos lá jogar um jogo. Kani yu xi zayang. Cazou na gua, eu ganhei xi na gua. Cazou xi zayang, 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 eu ganhei xi na gua. Não é pra comer, tá? Eu vou deixar aqui, não é pra comer, tá? Não, Buba, não. Só quando eu faço. Hear no evil, see no evil. Yeah.